Olá, eu sou Cláudia Cafarella, diretora pedagógica do Centro Educacional Objetivo da Baixada Santista. Nós ganhamos o prêmio Top of Mind na categoria Escola Particular. Nossa escola nasce do sonho de dois grandes educadores, Moisés Elias e Sueli Elias. Há 44 anos sonharam que os jovens tivessem um local que pudessem estudar para ingressar nas melhores faculdades. E daí nasce o cursinho. Em seguida, o ensino médio. Aí veio Fundamental 2, Fundamental 1 e, final, Educação Infantil. A forma como foi feito isso deu muito mais subsídios para que entendesse como a criança, como adolescente se desenvolve. A nossa proposta pedagógica, ela deu tão certo. Por quê? Porque ela está focada no aluno. Ele deve ser o protagonista do seu aprendizado. Com isso, nós conseguimos expandir além de Santos e estamos presentes em outras cidades da Baixada Santista. A nossa metodologia é centrada no desenvolvimento integral do aluno. Para que isto ocorra, você precisa ter um espaço adequado para que ele se desenvolva, aulas totalmente planejadas para que ele possa sim atuar de uma forma consciente, e para que tudo isso aconteça, nós precisamos de um corpo docente altamente capacitado. E isso só vai acontecer se você tiver em sua linha pedagógica a tradição alinhada ao futuro. Os nossos pais já reconhecem as atividades propostas aqui, mas se eu quero os alunos atuando de uma forma consciente, extramuro, para fora da escola, a mídia que vai poder fazer isso através da publicidade. Para uma escola se manter há tantos anos como referência em educação é uma grande responsabilidade. Isso só é possível pelo reconhecimento de uma sociedade. Desde a nossa primeira edição, já estamos presentes e somos lembrados todos os anos, não só pelas nossas famílias, mas por toda a sociedade da Baixada Santista. Obrigada, Top of Mind, pelo reconhecimento. E isso só foi possível graças à Família Objetivo, composta pelos nossos alunos que foram guerreiros, os professores que se reinventaram e as famílias que nos receberam em suas casas e dividiram essa árdua tarefa de educar. E mais uma vez, o nosso muito obrigada.